O traço mais conhecido de concreto é o traço 1 de cimento, 2 partes de areia e 3 partes de pedra. Esse é o traço mais recomendado para que você possa usar no canteiro de obra na sua construção. Uma parte de cimento, 2 partes de areia grossa e 3 partes de pedras. Quando diz partes, quero que você entenda. Pode ser uma parte de 18 litros, uma parte de 20 litros, uma parte de 10 litros ou uma parte de 5 litros. Não importa. O mais importante é você entender o que é partes. Então, são partes iguais. Vamos ensinar vocês agora como que se deve bater o concreto manualmente. Se você for fazer o concreto na betoneira, tudo bem. Manualmente, como que a gente faz? Parte de areia. Parte de areia, são 2 partes de areia. Abriu ele aqui assim. Aí você vai vir com a parte de cimento. Essa é a parte de cimento. Veio com a parte de cimento. Ok. Fez a parte de cimento. Você vai então fazer a mistura. Ok. Misturou bem. Fez a mistura da areia grossa com o cimento, estendeu ele assim, abre ele dessa parte assim, ó. Aí você vem com a pedra. Então são 3 medidas de pedra agora. Você vai agora a pedra na parte superior da parte de cima dessa mistura. Fez a pedra. Ok, então aqui tem 1 medida de cimento, 2 medidas de areia grossa e 3 medidas de pedra. Aqui eu tenho 1 medida de água, vamos ver se vai ser o suficiente. Então a gente vai ter uma base, minha areia está seca. Ok. Pessoal, não ficou nem mole e nem duro, apenas uma medida de água deu certo. Para fazer o concreto, eu usei 1 medida de cimento, 2 medidas de areia grossa, 3 medidas de pedra e 1 medida de água. Foi o que foi usado aqui.